sicurezza di un elevatore. Circuito schermato sfasso giù in salta. Sopra si sono entrando, ma fosse un agitato su. Caralho. Acho que ela desceu as escadas. Vamos. Ah, eu não vou por aí. Sem chance. Ela pegou a sua ferramenta hacker. Não funcionou. Encontramos outro caminho. Já passamos tempo demais aqui. Tamanho disso. Agora só tenho
De fumaça. Vamos fazer? Não. Falta um aqui. Deus, a caixa. O preto não é mais. Tá apagado. Tá rompido. Vai ajudar muito fazer isso aí. Cacete. Ai, porra. Fazer o que agora? Invade o sistema do elevador. Não sei se como cacete. Mais um cartão. Para durar. Então, ou alguém a bordo da Nostromo pediu que o núcleo mãe apagasse, ou os dados foram corrompidos antes de chegar aqui. Você pode me dizer por que este trabalho era a prioridade?
salvar, meu Deus. Desativa o bloqueio de segurança. Faço isso. Ai, caralho, calma. Oi? Ei. Morri. Caralho. Puta merda. Tem que ir pra lá. Desbloqueou a porta. Embaixo não tem nada, mas fechado. É aqui em cima. E voltar, sabe?
câmera ali. Vou ficar vivo então. Quanto sono já. Fudeu. Não segura só os irmãos. Caralho. Fudeu. Cadê um armário pra gente precisar? Acho que é ali. Pode ser. Visitantes devem se registrar na recepção. Oi, meu nome é Ripley, Amanda Ripley. Preciso da sua ajuda. Por favor, sente-se. Você será atendido em breve.
fácil ficar angustiado. Aqui na Sixon, nós sabemos que o objetivo final é a comunicação transparente, conectando as pessoas onde estiverem. É por isso que todas as comunicações são gerenciadas por uma inteligência artificial Apollo, centralizando todas as solicitações para que sua mensagem importante não se perca. Não ignoramos os detalhes para que você tenha uma visão do todo. Ah, isso aqui é muito grande, meu Deus. Que robô isso aí? Espero que sim. Imediatamente. Estudos mostraram que os consumidores se sentem desconfortáveis ao lidar com androides humanos reais. Posso te ajudar? Preciso de um controle de comunicações, é urgente. Essa é uma área restrita. É uma emergência, você não vê o que está acontecendo? A Apollo tem a situação sob controle. Seu registro está quase concluído. Esqueça, eu vou sem ajuda. Eu não aconselharia. Direcionando a energia, será? É. Já tá. Entendi. Sensor de movimentos. Isso vai ser bem útil. Caralho. Algum problema? Não, sem problemas. Engraçado. Aí. Barry, se receber isso, estou indo para a Sixon Comunicações. Não queria acordá-la porque sabia que ia tentar me impedir. Entenda que essa é a nossa melhor chance. Alguém tem que restabelecer as comunicações. Temos que garantir que as autoridades saibam o que está acontecendo. Não se preocupe. Eu vou voltar. Não vou deixar você e a Claire sozinhos. Era aqui que tinha aberto. Acho que era. Aí, aquela salvada boa. Aqui, Ripley. A última sobrevivente da Nostromo. Desligando.